Então, mais uma pergunta dos lotes. Você não falou nada do comercial. Quantos são ao todo? Porque são mais de 700, né? 684. Não, isso 67. Sem o comercial. O comercial é mais. 687 é o total. É o total? Ah, não é. A rima tem mais. 700 e pouco. É, já diminuiu muito. Já diminuiu. E eles são uni ou multifamiliares? O único multifamiliar é esse aqui, ó. Temos um projeto aqui. Que está prevendo, acho que o Para uma vila, tanto multifamiliar, horizontal. Né? Inclusive, essa população residente está considerando uma fração ideal desses lotes multifamiliares. E aqui é tudo unifamiliar. E eu queria saber aquela rua que prolonga, ela não é Vince? Não, não é Vince, é essa aqui. É bom detalhar isso. Sim. O que tem o viário? Porque fala que tem que fazer o prolongamento da Noé Vince. E é nesse daí, não é? Ou é no Rivela da Mata? Mas é nesse, e aí, né, beleza, que fala. A sua família tem um pouco de culpa nisso, eu vou dizer por quê. Eu não sei de nada, meu. Se tem culpa, não é minha. Eu quero saber porque eu li em algum lugar que tinha que fazer o prolongamento da Noé Vince. E a Noé Vince passa exatamente na frente da fazenda. Que é a do Arboreto. Eu estou brincando um pouco com você, mas é lógico. Ó, quando nós fizemos aqui, o primeiro empreendimento que foi feito aqui foi o Arboreto. Quando nós fizemos o Arboreto, nós deixamos uma avenida de 40 metros em frente ao Arboreto. Porque se previa, já naquela oportunidade, passando pela área do Fábio Penteado, essa avenida faria a sequência pela área do Fábio e chegaria na avenida do cemitério, vai como seu nome dela. E faria interligação com o Dom Pedro. No entanto, com a morte do Fábio, infelizmente, uma moça, tá o nome da empresa, fez uma parceria aqui e acabou com a avenida. Essa avenida, que tinha 40 metros, virou rua secundária de 14 metros. Aliado a este problema, a derivação que havia aqui atrás para fazer essa interligação, nós encontramos aqui um corpo d'água, uma área de preservação permanente. Aliado a este problema, houve uma solicitação do pessoal do Mirante das Fazendas de que não se colocasse uma via aqui estrutural que iria atrapalhar na questão visual que eles tinham da fazenda, etc, etc. Por tudo isso, quando nós fizemos o Eia-Rima, esse aspecto ocasionou foi discutido e derivou para esta rua aqui na ligação. Por isso foi julgado o Eia-Rima e aprovado. Obrigado. Bom, o próximo inscrito é o Vanil. Vodenir, desculpe. Não, rapidamente é o seguinte. A maioria das coisas foram respondidas. Eu queria rapidamente fazer um histórico. A gente tem uma história urbana no país até 1978 e a região de Sousas teve esse impacto. Então você pega o Botânico, o Hermitage, projetos do Fábio, que se for Penteado, da família Penteado, do grupo todo, Picoloto, os grupos que dominavam o mercado imobiliário, fizeram a toque de caixa os projetos para fugir da legislação que ia mudar em dezembro. Então você tem o Hermitage, tem o Botânico, que não tem área de lazer, Penteado, não tem percepção. Isso. Que foi secretário. Então, o que aconteceu? Sousas foi parte dessa evolução, e eu acho que aqui a gente está vendo hoje a evolução da legislação. Então, hoje a gente está aqui numa discussão aberta, vendo um projeto que a gente já sabe que em Campinas não se aprova nada com menos de 10 anos, né? Então, até aqui o empreendedor, quer dizer, eu não sei se eu fosse empreendedor eu vinha fazer alguma coisa aqui em Sousas, acho que ia fazer em Sumaré e tal, que ia ganhar dinheiro mais rápido. Mas, de qualquer forma, rapidamente, a gente tem uma série de exigências para o empreendimento, estão sendo aqui colocadas, tem dúvidas a serem levantadas, acho que isso tudo faz parte do jogo. Eu tenho só uma preocupação, que é após a implantação de tudo isso. Tá? O projeto poderia ter lotes menores, como foi levantado, mas eles estão com áreas mais generosas, isso faz parte do projeto, do empreendimento, da produtividade. Aí acho que talvez em termos de escrituração, de documentação, a não permissão de desdobro. Porque você tem um problema hoje sério aqui. Você pega, por exemplo, alguns lotes do São Conrado, ainda podem ser desdobrados porque está na Z3, você vai e desdobra. O Hermitage tem lotes que eram 700 e poucos metros, foram desdobrados para 380. Então você, após a implantação, você perde esse controle que de repente você tem um trabalho com qualidade, com dúvidas ou não, mas é um projeto que está sendo elaborado. E o que me preocupa um pouco é a continuidade disso, a fiscalização.
para que você... E aí, com GA, com a gente... Existe um apontamento, uma ressalva que nós podemos fazer. Né? Porque às vezes, eu não sei como é que está, talvez possa te explicar, mas no contrato, no cartório, você pode ter essa exigência para que... Isso nós fizemos em loteamentos em São Paulo para tentar resolver esse problema no meio ambiente. O maior interessado em que nós somos nós. Não, sim, claro. Tanto é que no Vila Santenem já é... A lei municipal prevê o lote 250. Então, pensando nisso, nós criamos a restrição no instrumento particular, que estará também contida nisso. O lote mínimo terá menos do que 450 metros. Que é o lote padrão nosso. Então, de repente, você tem um lote de 1.000 metros e pode desdobrar em 2.500, isso não prejudica. Tá? Sim. Agora, fazer um lote de 300, 400 não vai ser possível. Essa é a minha preocupação. E só para encerrar também, eu acho que a gente... O Congeapa, esse é o primeiro ano que eu estou aqui no conselho, algumas coisas eu não conheço da administração. Eu também. Mas a minha preocupação é um pouco com a região de Sousas. Essa é uma área que está na área urbana. A área urbana está submetida à legislação, a procedimentos. Me preocupa muito a área rural, onde você tem desdobros via INCRA, onde você faz lotes de 20 mil metros, sem nenhuma infraestrutura, sem nenhum cuidado. Esse lote de 20 mil metros, um cara mudou o filho, mudou a mãe, mudou a tia, daqui a pouco tem 10 casas. Então essa é uma preocupação grande. Mas essa preocupação também foi do Ministério Público, tanto que está vedado, está em todos os cartórios esse registro da proibição de se fazer o parcelamento disfarçado rural para uma unidade urbana. Então, isso já está... Ok, obrigado. Valdenir, obrigado. Olha aí, por favor. Só para os detalhes do projeto, o projeto executivo não cabe análise pelo conselho. O conselho cabe análise do projeto funcional. E quem tem competência para analisar o projeto executivo é a Secretaria de Infraestrutura. Essa intervenção não passa nem pela CETESB, nem pela coisa. Tem que estar compatível a capacidade e as características com o que está aprovado na RIMA, senão ele não vai nunca obter a licença de operação. Mas a análise desse projeto com relação ao assoreamento da lagoa foi investigado já por pessoas conselheiros remanescentes e foram apontadas pela comissão do conselho que fez essa análise pelo menos 4 fontes possíveis de geração desse assoreamento. A própria Dersa na construção da rodovia Dom Pedro, que tem 2 bueiros que jogam água para dentro dessa lagoa. O DR, quando fez a duplicação da hidropenteada, que é uma estrada estadual, depois foi permissionada para o município, mas ela é uma estrada estadual, então a própria hidropenteada contribuiu para esse assoreamento, a construção da passagem da doutora da Sanás e, eventualmente, alguma coisa do loteamento. Então, não dá para você imputar a qualquer um dos empreendedores isoladamente a responsabilidade total sobre a coisa. Então, em vista disso, o Conselho pediu como medida mitigadora ou compensatória a de obstrução. Mas não que ela seja a responsabilidade dos empreendimentos que aconteceram. Mas, independente dessa questão de termos 3 ou 4 ou 5 empresas que criaram esse problema, nós, do Conselho de Santerém, nós vamos fazer, nós vamos fazer uma assessoramento. A colocação que eu estou fazendo, isso é simplesmente... Não, a fonte, eu sei. Não se está fazendo, isso não é uma obrigação dele. Isso foi uma medida compensatória no estudo. Nós assumimos... Uma coisa é reparação, outra coisa é compensação. Correto. Nós não somos os causados disso. Isso. Mas vamos fazer. Mais alguém está inscrito, gente? Ou alguém gostaria de falar? Alguém que não é conselheiro? Bom, agradeço a exposição de vocês, nós vamos dar encaminhamento aqui, se vocês quiserem ficar presentes aqui, nós também estamos aqui.